Doutor Pimpolho. Doutor Pimpolho, aquela pessoa que o senhor está querendo contratar para o cargo de diretoria chegou. Posso mandar entrar? Pode, meu. Claro. Opa, com licença, doutor Pimpolho. Siqueira! E aí, meu? Como é que você tá? Tô bem, tudo indo. Bom, como você sabe, o Headhunter deve ter te falado, né? Eu tô buscando uma pessoa com o seu perfil pra ocupar o cargo de diretor comercial aqui na empresa. Sim, ele me falou. E você estaria disponível pra assumir a posição a partir de quando, hein? Quando for melhor pro senhor, né? Mas já tá tudo certo lá na empresa onde você trabalha? Não, tá. Na verdade, eu saí de lá mês passado. Mas aqui no seu currículo tá que você ainda é diretor comercial na Souza e Souza? Eu sei. É que esse currículo aí tá desatualizado. Depois eu mando um novo pro senhor. Mas então não, né, meu? Então eu te ofereço metade do salário. Como é que é? Meu. Agora que você tá desempregado, o jogo virou, né, amigão? Como assim, doutor Pimpolho? E lógico, né, meu? Uma coisa é eu tirar você da Souza e Souza. Outra coisa é eu contratar um desempregado, um fracassado. Um pé rapado pedindo emprego, meu. Não, mas peraí, doutor Pimpolho. Eu não tô pedindo emprego. Foi o senhor que me chamou aqui pra essa reunião. Mas eu não sabia que você tava fora do mercado. Fora do mercado não, doutor Pimpolho. Eu tô totalmente dentro do mercado. Inclusive, eu tive uma oferta de emprego pra diretor executivo da Camargo e Camargo que eu só não aceitei porque eu ainda queria ouvir a proposta do senhor, né? Mas, pelo visto, é melhor eu ir embora, né? Não, meu, peraí. Diretor executivo da Camargo e Camargo? Doutor Pimpolho. E com plano de saúde familiar incluso no pacote de benefícios. Plano de saúde familiar, meu? Se fud... E se eu te oferecer a vice-presidência aqui com plano de saúde familiar e um carro da empresa? Se for assim, eu topo. Tá vendo? Chupa, Camargo e Camargo. Aqui é Pimpolho. Doutor Pimpolho.